É tapioca, outro. Sob a proteção de Deus e em nome do povo de Parnamirim, declaro aberta a 23ª sessão ordinária do primeiro período legislativo, 23 de março de 2021. Convido a vereadora Fativã Alves, que de forma remota fará a leitura da mensagem bíblica. Bom dia a todos. A leitura bíblica está no Salmo 121, do 1 ao 8. Eleva os olhos para os montes, de onde virá o meu socorro. O meu socorro vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem, não dormirá aquele que te guarda. É certo que não dormirá, nem dorme o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, à tua direita. De dia não te molestará o sol, nem de noite a lua. O Senhor te guardará de todo o mal, guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua saída e a tua entrada, desde agora e para sempre. Salmo 121, do 1 ao 8. Agradeço a vereadora Fativã. Pois não? Não, desculpa, o Marquinho já desligou. Já? Tá. Vamos seguindo. Agradeço a vereadora Fativã. Passaremos a leitura da ata pela segunda secretária, a vereadora Carol Pires, que fará de forma também remota. Bom dia a todos. Ata da 56ª sessão ordinária do primeiro período legislativo, realizada 12 de junho do ano 2018, às 17 horas. Senhor presidente, peça para a Alessa desligar o microfone dela. Alô, Alessa, desliga o microfone, está dando microfonia. Alô, vereadores, que de forma remota a gente pede que observe a parte técnica. Obrigado. Pois não, vereadora Carol. Ok, ok. Realizada no plenário do Dr. Mário Medeiros. Estavam presentes o presidente, seu Irani Guedes, adiado pelo vice-presidente Abedino Salustiano, primeiro secretário Gustavo Negócios e segundo secretário interino Paulo Barbosa. Além dos demais, é diz, Alexandro da Conceição, Ana Michele Farias, Tiago Cartacho, Carlos Alberto, Fativã Alves, Hamilton Rademach, Ítalo Siqueira, Jeová Alves, Manuel Diniz, Raimunda Nilda, Rogério César, Santiago, Vandilma Maria de Oliveira. Ausente as vereadoras Raleza Freire e, com sua falta justificada, a vereadora Cátia Carvalho de Lima. O presidente Irani Guedes, sob a proteção de Deus em nome do povo parnamirense, deu por aberta a sessão, convidando o vereador Ítalo Siqueira para fazer a leitura da mensagem bíblica lida no livro de São João. O presidente Irani Guedes passou a palavra para o vereador Paulo Junte, segundo secretário interino, para fazer a leitura da 54ª sessão, ata da sessão ordinária do ano 2018. Após a leitura, a mesma foi colocada em única discussão, em única votação, em seguida aprovada por todos os presentes. O presidente Irani Guedes passou a palavra para o vereador Paulo Júnior, segundo secretário interino, para fazer a leitura da... Perdão. Passou a palavra para o vereador Gustavo Negócios, primeiro secretário. Primeiro fez a verificação do quórum e iniciou a leitura do expediente. O expediente do dia constou de indicações número 557/2018 e 554/2018 da autoria da vereadora Raimunda Nilda Silva. Indicações número 549/2018 e 567/2018 da autoria da vereadora Vandilma de Oliveira. Indicações número 568/2018 da autoria da vereadora Fativã Alves. Indicações número 571/2018 da autoria do vereador Irani Guedes. Indicação número 578/2018 da autoria do vereador Ramiro Pereira. Ofício número 017/2018 da autoria do gabinete da vereadora Ana Michele. Requerimento número 051/2018, autor Poder Legislativo Municipal, vereadora Ana Michele Farias de Cabral. Requerimento legislativo número 053/2018, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raimunda Nilo. Projeto de resolução número 010/2018, Poder Legislativo Municipal, mesa diretora, vereadores subscritos. Pareceres da Comissão Permanente de Constituição, Legislação e Redação Final. Pareceu ao projeto de lei número 043/2017, Poder Legislativo Municipal, vereador Ítalo de Brito Siqueira. Pareceu ao projeto de lei número 045/2017, Poder Legislativo Municipal, vereador Ítalo de Brito Siqueira.
Parecer ao projeto de lei número 128/2017, Poder Legislativo Municipal, vereador Ítalo Siqueira. Parecer ao projeto de lei número 128/2017, Poder Legislativo Municipal, vereador Ítalo Siqueira. Parecer ao projeto de lei número 035/2017, Poder Legislativo Municipal, vereador Ítalo Siqueira. Parecer ao projeto de lei número 048/2018, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raleça Freire. Parecer ao projeto de lei número 051/2018, autor Poder Legislativo Municipal, vereador Vandeu Maria de Oliveira. Parecer ao projeto de lei número 053/2018, da autoria do Poder Executivo Municipal, projeto de lei número 054/2018, Poder Legislativo Municipal, vereador Irani Guedes. Parecer ao projeto de resolução número 04/2018, Poder Legislativo Municipal, vereador Rogério César Santiago. O vereador Gustavo Negócio, primeiro secretário, informou que foi realizada a leitura do expediente. O presidente Irani Guedes saudou a todos e convidou para ocupar a tribuna o vereador Alexandre. O mesmo iniciou seu pronunciamento, fazendo a leitura no livro de Salmos. Em seguida, registrou as visitas realizadas na Secretaria Municipal de Parnamirim e parabenizou os secretários pelas condições das pastas. Também agradeceu as indicações de sua autoria e parabenizou o prefeito Rossano Taveira pelos secretários que assumiram as pastas. Foi conseguida uma parte efetiva, que registrou sua opinião sobre o Poder Executivo Municipal e relembrou os pedidos de exoneração dos secretários municipais. O vereador pastor Alex agradeceu a parte e convidou e encerrou desejando um bom dia a todos. O presidente Irani Guedes convidou para ocupar a tribuna a vereadora Raimunda Nilda, pensando no seu pronunciamento, relatando o termo de ajustamento da gestão do Parnamirim, e em seguida registrou sua opinião sobre a gestão do Poder Executivo Municipal. Continuando, fez a leitura de um documento do Ministério Público, que determinou a entrega de relatórios, e em seguida justificou o seu voto ao projeto de lei que retira a gratificação por dedicação exclusiva dos profissionais da educação. Prosseguindo, informou sua participação na Comissão Permanente de Educação, Saúde e Assistência Social, e solicitou informações sobre o processo de votação e registrou a emenda de sua autoria. Em seguida, afirmou o seu voto separado no parecer da Comissão Permanente de Educação e Saúde e Assistência Social, o projeto de lei complementar número 05/2018 do Poder Executivo Municipal. A vereadora Raimunda Nilda relembrou a realização da audiência pública, que debaterá o plano de cargos e remuneração dos profissionais de saúde. Encerrou seu pronunciamento convidando a todos a participar. O presidente Irani Guedes fez esclarecimento sobre as solicitações da vereadora Raimunda Nilda e, em seguida, convidou para ocupar a tribuna a vereadora Vandilma, que iniciou parabenizando a Frente Parlamentar em Defesa dos Animais pela brilhante realização no último sábado no estacionamento da Câmara. Em seguida, relatou os serviços oferecidos e agradeceu ao vereador de Natal Santo Pimentel por disponibilizar o veto imóvel e agradeceu ao vereador de Natal e a todos os envolvidos. A vereadora fez a leitura de indicações de sua autoria e expressou sua alegria no atendimento das mesmas pela Secretaria Municipal de Administração e Secretaria Municipal de Recursos Humanos. O presidente Irani Guedes passou para a ordem do dia, colocando em única discussão e única votação o requerimento legislativo número 055/2018, Poder Legislativo Municipal da Mesa Diretora. Vereadores subscritos. A vereadora Raimunda Nilda solicitou o uso da palavra, justificou o seu voto ao citado requerimento. A vereadora Fátima Alves solicitou e justificou o requerimento legislativo número 055/2018. O vereador Rogério César Santiago solicitou usar a palavra e fez esclarecimento sobre o requerimento legislativo número 005/2018. A vereadora Raimunda Nilda solicitou em requerimento verbal, ouvindo o plenário a votação nominal do requerimento legislativo número 055/2018. O presidente Irani Guedes submeteu ao plenário o pedido da vereadora e, em seguida, foi aprovado por todos os presentes. Continuando, foi colocado em única discussão e única votação o requerimento legislativo número 055/2018, Poder Legislativo Municipal, vereadores subscritos, mesa diretora. Em seguida, o mesmo foi aprovado por todos, por 12 votos a favor e 2 votos contra. Por seguinte, foi colocado em única discussão e única votação as emendas número 02/2018, emenda modificativa 02/2018 ao projeto de lei número 01/2017, Poder Legislativo Municipal, todos os vereadores. Emenda número 01/2018, emenda modificativa número 01/2018 ao projeto de lei número 03/2018, Poder Legislativo Municipal, mesa diretora.
O presidente Iranilete informou que as citadas emendas foram colocadas em única votação. Em primeira discussão, em primeira votação, o projeto de lei complementar número 03/2018. Autor, Poder Executivo Municipal. A vereadora Fativan Alves solicitou o uso da palavra e pediu visitas vistas ao projeto de lei complementar número 03/2018, da autoria do Poder Executivo Municipal. O vereador Rogério César Santiago usou o uso da palavra para esclarecimento sobre o processo de votação. O vereador Gustavo Negócio sugeriu a votação nominal ao pedido de vistas. O presidente Irani Guedes submeteu ao plenário o pedido do vereador Gustavo Negócio. O presidente Irani Guedes informou que o pedido de vistas ao projeto de lei complementar número 03/2018, de autoria do Poder Executivo Municipal, foi rejeitado por 12 votos contra 2 a favor. O presidente Irani Guedes colocou em primeira discussão, em primeira votação, o projeto de lei complementar número 03/2018, da autoria do Poder Executivo Municipal. Em seguida, foi aprovado por 12 votos a favor e 2 contra. Colocou em única discussão e em única votação o requerimento legislativo número 054/2018, Poder Legislativo Municipal, do vereador Ítalo de Brito Siqueira. Em seguida, foi aprovado por unanimidade dos presentes. O presidente Irani Guedes já informou que não havia mais nenhuma matéria para deliberar. Deu por encerrada a sessão, convocando outra para o dia seguinte, em horário regimental. Para constar, Paulo Barbosa, segundo secretário interino, fez lavar a ata que, após lida e aprovada, será assinada pelo membro da mesa diretora. 12 de junho de 2018, presidente Irani Guedes, vice-presidente Abidene Salustiano, primeiro secretário Gustavo Negócio, segundo secretário interino, Paulo Barbosa da Silva. Lida a ata, senhor presidente. Agradeço a vereadora Carol. Passo a palavra para o primeiro secretário, o vereador Gustavo. Ato em discussão, ato em votação, aqueles que aprovam permaneçam como se encontram, aprovado. Solicito ao primeiro secretário, o vereador Gustavo, para verificação do quórum, bem como a leitura do expediente. Bom dia a todos. Fazendo a verificação do quórum, presente plenário, vereadora Raleça, vereadora Fativan, vereador Binho de Ambrósio, vereador Gabriel, vereador Éder, vereador Irani, vereador Léo Lima, vereador Marquinhos da Climep, vereador Maico Borges, vereador Diego, vereador Vavá Azevedo, vereador Afrânio, menino Afrânio, vereador Diogo, vereador Tiago, vereador Ítalo, vereadora Carol, Diogo, duas. Irani, já falei. Presente aqui no plenário, presidente Vônei França e primeiro secretário, vereador Gustavo Negócio. Quem eu não citei, por favor, pode falar aí, que eu acho que eu acredito que eu citei todos. Acredito que eu citei todos. O expediente do dia consta hoje com requerimentos legislativos, indicações, pareceres das comissões. Esse bicho aqui não está vendo. Só falta aqui, pessoal. Requerimentos. Requerimento número 22/2021. Ao plenário da Câmara Municipal de Parramirim. A mesa diretora da Câmara Municipal de Parramirim, subscrita na forma regimental, considerando o disposto, artigo 53 da Lei Orgânica, em consonância com os artigos 164 e 165 do regime interno dessa Câmara Municipal, e ainda considerando a importância da matéria, ora apresentada, e ainda considerando o consenso desse Parlamento e das comissões presentes de Constituição, Legislação e Redação Final, e Comissão Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira, vem respeitosamente requerer, ouvido plenário, autorização para que o projeto de lei complementar 06/2021 e da outras providências, que tenha sua transmissão de regime de urgência. Mesa diretora, presidente Vônei França, José Afrânio, primeiro vice-presidente, Diogo, segundo vice-presidente, vereador Gustavo, primeiro secretário, vereadora Carol Pires, segunda secretária.
que isso aqui. Indicações. Está dizendo que está sem imagem aqui. O Gabriel falou que está sem imagem. Vocês estão sem imagem aqui do plenário? A câmera está fechada, eu acho, não, Jean? Está fechada? A de vocês, sim. Não visualizo, não. Gustavo, é só colocar o notebook aí para você aí, que daí você fica na tela. Não, estou no notebook já. Não, liberar a câmera, eu acho, não? Já está liberada também. Então libera a câmera, que não tá, você não está aparecendo. A gente não está aparecendo, não. Aqui na minha tela só aparecem os vereadores, aí o plenário não. Eu vou lendo o expediente enquanto vai para não atrasar. Câmera do notebook. Eu sei que vocês fazem a presença de me ver, mas é questão de me ver, mas eu vou adiantando aqui o expediente. Isso aí fica para ir aqui. Hoje é muito linda. Indicação, número 450/2021. Vereadora Carol Pires, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas, para que seja providenciada a recuperação da quadra de esporte, bem como a instalação de tela de proteção na área localizada próxima à Igreja Católica, Rainha da Praz e Rua Serra dos Milagres, na Rua Serra Mirador, Rua Serra do Arapuá, no conjunto Colinas do Pitbull, bairro Nova Parramirim. Indicação, vereadora Carol, indica ao chefe do Executivo, extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas, para que seja realizada a instalação de um playground na Praça do Conjunto das Colinas, próxima à Igreja Católica Rainha da Paz, entre a Rua da Serra dos Milagres, Rua Mirador, Rua Serra Arapuá, Rua Serra de Cunhaú, no bairro de Nova Parramirim. Indicação 440, vereador Volney. Indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva GTCI, que seja implantada acesso à internet Wi-Fi, tipo gratuito, na Praça das Mangueiras, no conjunto Parramirim 2. Indicação número 427, vereador Tiago. Indica ao chefe do Executivo, extensiva à Secretaria Municipal de Serviço Urbano, iluminação de LED na Rua Espírito Santo, localizada no bairro Rosa dos Ventos. Indicação 425, vereador Tiago. Indica ao chefe do Executivo, extensivo, a Censur, iluminação de LED no Parque das Estrelas e Luzinete Meira Cavalcante, ambas localizadas no bairro Parque das Árvores. Vereador Afrânio, fez a indicação 472 ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Obras, solicita a construção de uma academia da melhor idade e quiosque localizado na área verde, situado no aeroporto Vitória, na avenida Aeroporto Augusto Severo, no bairro de Emaús. Indicação 468, vereadora Fativan, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Obras, a instalação de manilhas no Corrego, localizado na rua Suboficial Marcelino Agostinho da Costa, bairro de Nova Parramirim, Nova Esperança e Vale do Sol. Indicação 435, vereadora Ralesse, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Saúde, para que impõe esforço no sentido de incluir atendimento psicológico para pessoas que perderam seus entes queridos com a pandemia no Covid-19 nas unidades de saúde. Indicação 437, vereadora Ralesse, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Esporte e Lazer, conjuntamente com a Secretaria da Ciência Social, para que impõe esforços no sentido que seja feita a criação de uma coordenadoria municipal da juventude neste município. Indicação número 458, Binho de Ambrósio, reitera sua indicação 349 ao chefe do Executivo Municipal,
extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas, a implantação de uma academia de melhor idade, juntamente com o caminhódromo na rua Campo dos Rios, no loteamento Sonho Verde, localizado no bairro de Cajupiranga, nesta cidade. Indicação número 459, Vimbinho de Ambrósio. Reitera sua indicação 267/2018 ao chefe do Executivo Municipal Extensivo, à Secretaria Municipal de Limpeza Urbana, para que seja feito realizado um programa de reciclagem de lixo nessa cidade. Indicação número 378, vereador Diego Américo, indica ao chefe do Executivo Municipal Extensivo, Secretaria Municipal de Obras Públicas, a pavimentação em asfalto na rua Castro Alves, no bairro de Rosa dos Ventos. Indicação número 442, vereador Diego Américo, indica ao chefe do Executivo Municipal Extensivo, Secretaria Municipal de Turismo e Desenvolvimento Econômico, a criação de rotas ciclos turísticas desse município. Indicação número 416, vereador Léo Lima, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Defesa Social e Mobilidade Urbana, que sejam realizados esforços no sentido de implantação de câmeras de vídeo e monitoramento na rua Neilza Gomes de Figueiredo, situada no bairro do Jardim Planalto. Indicação 417, vereador Léo Lima, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria SESDEM, que seja realizado estudo para a criação de um subsídio de sistema de transporte coletivo interbairro, em virtude da situação de emergência decorrente da pandemia. Indicação 462, vereador Éder, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria Municipal de Obras Públicas, que seja realizada a pavimentação de extensão por meio do metro Bripar, na rua Moacir Lee, localizado no bairro de Cotovelo. Indicação 463, vereador Éder, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensivo, a Secretaria Municipal de Obras Públicas, que seja feita a pavimentação da extensão por meio do metro Bripar, da rua José Seabra, no bairro de Cotovelo. Fui longe, hein, Ed, agora. Indicação 453, vereador Vavá Azevedo, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Obras Públicas, atendendo à demanda local, adoção, providência para a pavimentação do segundo via, no bairro de Cajupiranga, rua Sebastião Faustino Torre, rua antiga rua 24. Indicação 454, vereador Vavá, indica ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria Municipal de Obras Públicas, a adoção de providência para a pavimentação da segunda via, rua Maria Dalva Fagundes, rua antiga rua 10, e rua José Cossino, sobrinho, antiga rua 8. Indicação 487, vereador Irandi e vereador José Afrânio, teve um arrumadinho aqui, com assento nessa igreja casa, vendo os termos regimentais, reiterar a indicação 625/2015 do vereador Irani Guedes ao senhor prefeito Rosano Taveira, Secretaria Municipal de Obras, a construção de uma praça em trocamento da rua Aeroporto Viracopo e Cruzeiro do Sul, no conjunto Jardim Aeroporto. Os pareceres, minha jovem? Estudinho. Está sem áudio, eu não estou ouvindo nada. Está não, porque parou para as observações, vereadora Raleissa de Clênio. Parecer da Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final. Parecer o projeto de lei complementar número 06/2021,
que altera o dispositivo da Lei Complementar 177/2020 e da outras providências. É o Programa de Recuperação Fiscal REFIS, competência exclusiva do chefe do Poder Executivo, descontos, incentivos apenas sobre juros e multas, escalonamentos de débito e observação de lei, responsabilidade fiscal, lei orgânica do município. Voto. A Comissão de Justiça, Legislação e Redação, Constituição, Legislação e Redação Final da Câmara de Parramirim opina pela aprovação total do projeto Lei Complementar 06/2021. Gustavo Negócio de Freitas, presidente e relator, Diego Américo, primeiro secretário, Léo Lima, segundo secretário. Parecer da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira da Câmara Municipal de Parramirim. Parecer ao projeto de lei complementar 06/2021, que altera dispositivos da lei complementar 167/2020 e da outras providências. O projeto de programa de recuperação fiscal, REFIS. Conclusão do voto. A comissão opina pela aprovação total do projeto de lei complementar 06/2021. Vereadora, presidente e relatora, Raleza Cleidiane Freire dos Santos. Primeiro secretário, Ítalo de Siqueira. Segundo secretário, José Afrânio Bezerra. Parecer da Comissão Permanente de Desenvolvimento Meio Urbano e Meio Ambiente. Parecer o projeto de lei ordinária número 39/2020. Projeto de lei ordinária 39/2020, de autoria do Poder Legislativo, da vereadora, ex-vereadora Vandima Maria de Oliveira, que institui denominação oficial de logadores públicos no loteamento Cajupiranga, situado no bairro Cajupiranga, e da outras providências. Desarquivado pelo vereador Volney França. A Comissão de Permanente Desenvolvimento e Meio Ambiente apreciou juntamente com a matéria, considerando o projeto aprovado. Ítalo de Brito Siqueira, presidente e relator. Vavá Azevedo, primeiro secretário. Éder Rodrigues, segundo secretário. Comissão Permanente de Desenvolvimento Urbano. Parecer ao projeto de lei complementar 02/2021, vereador Ítalo Siqueira. Emenda ao projeto de lei dispondo sobre a regularização fundiária urbana, previsão na Lei Federal número 13.645, de diretrizes geral. Voto. A comissão opina pela aprovação do projeto. Vereador Ítalo, presidente, relator. Vavá, primeiro secretário. Éder Rodrigues, segundo secretário. Parecer da Comissão Permanente de Desenvolvimento Urbano e Meio Ambiente. Relator Ítalo de Brito Siqueira. Projeto de lei sobre a denominação do logador da Avenida Engenheiro José Nilson de Sá, no município de Parramirim. A comissão opina favoravelmente pela aprovação do projeto. Vereador Ítalo de Brito, relator. Vavá Azevedo, primeiro secretário. Éder Rodrigues, segundo secretário. Lido o expediente, senhor presidente. Agradeço ao vereador Gustavo. Passaremos ao uso da tribuna pelos vereadores inscritos. Hoje, na primeira sessão, nós temos os vereadores Gustavo, Gabriel e Afrânio. Passar a palavra para o vereador Gustavo. Mais uma vez, bom dia a todos.
Senhor presidente, senhores vereadores, a todos que acompanham em casa, no plenário, acompanham em casa, pela rádio, pelas redes sociais. Senhor presidente, senhores demais vereadores, mais uma vez que me traz o plenário é a infeliz pauta sobre o Covid-19. Na semana passada, entramos com a indicação aqui nessa casa para onde a Secretaria Municipal de Saúde, a Secretaria do Estado de Saúde pudesse dar prioridade também na questão da vacina para o pessoal que está de frente na linha de segurança, minha gente, meu pessoal, vossas excelências. Porque estamos perdendo vidas, porque são os policiais civis, policiais militares, bombeiros, os fiscais da Secretaria de Meio Ambiente, que estão lá na frente todos os dias para encerrar as aglomerações, acabar as aglomerações. Então, como é que pode eles, vereadora Ralessa, não estarem na prioridade, se eles estão em combate ali no dia a dia? E ontem, perdemos um policial aqui em Parramirim, que muitos conhecem, o policial Sargento Jurandir, que eu vinha acompanhando o sofrimento desse jovem, que vinha já mais de semana aqui pela UPA, onde conseguiu ser transferido para o Hospital da Polícia Militar, onde eu conheço muito o irmão dele, todos conhecem o irmão dele, nosso amigo Evangelista Jaibala, que muitos conhecem o Evangelista Jaibala, onde sempre estava contando. Agradeço assim, também o diretor da UPA, Henrique, sempre dando ali informações. E ontem também faleceu também outro policial aqui no estado e um bombeiro que faziam parte da linha de frente. Então vamos esperar o quê? O governo do estado vai esperar o quê? Vai esperar morrer mais gente, Gabriel, para vacinar esse pessoal que está na linha de frente? Porque a gente tem, como eu converso com, sempre falo, nossos anjos que estão dentro dos hospitais, que são os médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, todos aqueles que estão ali na frente, nos hospitais. Mas quem está na rua, para acabar as aglomerações, quem está tendo contato direto também, são esses agentes de segurança, minha gente. E ninguém está olhando para eles como devem ser vistos. Muitos perguntam, que saiu hoje uma tabela aqui do governo federal colocando na linha prioridade lá atrás. Mas lá em Belém do Pará, onde eu tenho um amigo policial, ele já foi vacinado por ser da linha de frente lá no Belém do Pará. Já foi vacinado. Então, senhora governadora do estado, aqui a secretária de saúde do município, vamos tomar providência, ver o que é preciso para vacinar esse pessoal da frente, esse pessoal que está ali na frente da linha de guerra mesmo, tendo contato para acabar essas aglomerações. E o que está acontecendo? Eles estão arriscando a vida deles, eles estão morrendo por causa dessa pandemia, por cumprir o trabalho deles. E ninguém está dando assistência a eles, a verdade é essa. Agradeço aqui o empenho do Capitão Moisés, que é um guerreiro aqui no batalhão de nossa cidade, um guerreiro, um ser humano incrível, junto com policiais do batalhão, que estão todo dia ali, onde eu pude conversar com o Capitão Moisés, que eles têm uma difícil tarefa, que muitos falam, está ali foto de policiais, tirando pais de família, de churrasquinhos, prendendo, não está prendendo, está mandando fechar comércio, como a culpa fosse da polícia. Mas a culpa não é da polícia, é dessa governadora aí que nada faz e está matando muita gente de fome. Muita gente de fome. E só olha para o lado que interessa a ela. O que é que ela quer fazer com isso tudo?
Sabemos que a saúde está de um jeito que nunca passou no Brasil. Mas uso das palavras do vereador Ítalo, como ele falou ontem, que mais tem que conscientizar é a população. Não tem direito de tirar o pão do pai de família levar para casa. Falo das minhas palavras também do professor Ítalo ontem, que todo trabalho é essencial. Todo trabalho é essencial, trabalho digno daquele que leva comida para casa, para os seus filhos. Como é que vão ficar esses pais de família? Só o que a gente está vendo aí é pais de família, comerciantes, empresários, tirando, desempregando 15, 30, 20, 50. Ontem apareceu um estudo que a rede hoteleira, a parte turística do nosso estado está para deixar mais de 3 mil pessoas desempregadas. 3 mil pessoas desempregadas. E o que é que esse governo do estado está fazendo? Nada. Nada, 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 nada. E as vacinas paradas. Vamos viabilizar a questão das vacinas. Vamos vacinar esse povo dia de sábado, dia de domingo. O governo federal também tem que parar de comprar vacina ao varejo e fazer um mutirão junto com deputados, com quem tem influência, de comprar vacinas atacado. Tem que seguir o exemplo dos Estados Unidos. Eu não sou do lado de direita, eu não sou do lado de esquerda, mas vejo que todos aí têm culpa. Desde o presidente que dizia que era uma gripezinha, que era um mimimi, que era isso, que era aquilo, que é onde era, fazia tipo uma parceria com o antigo presidente, aquele doido lá nos Estados Unidos, onde chegava e falava a mesma coisa. Teve que vir um presidente novo nos Estados Unidos, onde já vacinou hoje mais da metade da população americana. Então temos que tomar providências, temos que acabar com essa política, porque gente está morrendo, pessoas estão morrendo diariamente. E estão politizando isso, minha gente. Então, tem culpa a população, tem culpa o governante, tem culpa a todos, sim. E, infelizmente, cada dia que passa, só estão piorando as coisas e a gente não vê uma luz no fim do túnel, vereador Gabriel. Você que eu vi, você na rua, andando com os fiscais, eu até disse, vereador Gabriel está andando ali com os fiscais, no sábado, se eu não me engano, a população vai pensar que é ele que está mandando fechar o comércio. Porque o pessoal interpreta de uma maneira incrível. Mas muita gente não sabe que você estava acompanhando ali a fiscalização para ver se estava correndo tudo ok. Você estava representando o cidadão. Aqui eu lhe parabenizo, vereador Gabriel. Mas já pensam pessoas que você está ali para fechar comércio. Por isso que eu faço mais uma indignação aqui minha. Peço à Secretaria Municipal de Saúde, encarecidamente, a Secretaria Estadual, a quem quer que seja, botem esses pais de família da segurança dali de frente. Porque eles podiam muito bem também, sabe o quê? Cruzar os braços e não ir para a rua. E aí? Porque a vida dele que está em jogo também. Quem é que vai querer se aglomerar? Quem é que vai querer sair? Evitar a aglomeração. Então, deixa aqui, antes tu também, parabenizando a todos os policiais aqui do município de Parramirim, deixando aqui meu sentimento, meu pesar à família do jovem Jurandir, sargento Jurandir, que deixou filhos, deixou aí a família, para combater a questão da Covid. Então, são essas palavras, presidente, e para completar ainda, vem bandidos safados que ainda querem roubar, que ainda assaltam a unidade de saúde para roubar vacina, como aconteceu em Ponta Negra, para vender no mercado escuro. Que mundo estamos, minha gente? Que mundo é esse? Que mundo é esse? Quem pediu a parte? Pois não, vereador Gabriel. Eu. Pois não, vereador Gabriel. E acrescentar... Ah, verdade, está. A Guarda Municipal
que a Comissão de Saúde de Parnamirim possa conversar com a Secretária de Saúde para que a Guarda Municipal, os agentes da Guarda Municipal possam tomar a vacina também como prioridade. Eles estão no dia a dia. Tem um colega que é Guarda Municipal e ele está falando da situação, né? Ele disse: Gabriel, não estou nem para a diária operacional, justamente porque eu estou com medo de contrair o vírus, né? Então, assim, seria muito interessante que o município também pudesse vacinar os agentes da guarda, como também os outros fiscais, que é da CEMU, que estão participando dessa fiscalização, justamente que eles possam tomar vacina, que eles estão no dia a dia combatendo, estão na linha de frente, né? Ajudando ali na medida do possível. Muito obrigado, vereador. Exato, vereador Gabriel. Na hora que eu falei, só foi questão de esquecimento, naquele pessoal da linha de segurança da frente, com certeza os guerreiros da Guarda Municipal também, junto com os fiscais da CEMSUL, que está lá da Secretaria de Meio Ambiente, da CEMU, com certeza também, vereador Gabriel. Vereador Maicon. Vereador Chaveiro, parabéns pelo tema que Vossa Excelência traz aqui para o debate nessa casa. Ontem nós tivemos na Secretaria Municipal de Saúde para conversar com a secretária sobre algumas demandas junto à Comissão de Saúde, eu, vereador Marquinho da Climé, vereador Irani, tivemos lá para conversar sobre algumas questões, inclusive levantadas aqui por alguns dos colegas vereadores. Lançamos, inclusive, a proposta aqui que foi feita pela vereadora Fativan e hoje reforçada pelo vereador Gabriel, da extensão das atividades de vacinação durante o final de semana. E a secretária de Junta de Saúde, Luciana, nós fomos recebidos por ela, e ela nos indicou que é o que está se planejando dentro da secretaria, estender essa vacinação para o final de semana. Então, significa que é um sentimento coletivo. Da forma que nós pensamos, nos parece que a secretaria também está pensando nesse sentido. O Rio Grande do Norte, ele recebeu no último dia 20, 81 mil doses de vacina, 116,5 mil da Oxford e 62,5 mil da Coronavac. Esse é o momento do Rio Grande do Norte começar a priorizar as nossas forças de segurança também, os nossos fiscais que estão trabalhando para manter a ordem nesse momento tão caótico, nesse momento tão difícil. A primeira etapa da campanha de vacinação foi toda destinada para, naturalmente, para os profissionais de saúde que estão na linha de frente e que estão tendo contato direto com o paciente. Quando eu falo contato direto, é porque são as pessoas que estão entubando, que estão desentubando, que estão dando banho, que estão colocando sonda. São esses profissionais que pegam no paciente que está lá acometido, como o vereador Gustavo bem disse, são esses heróis que estão sacrificando suas vidas, sacrificando suas famílias, sacrificando, enfim, sacrificando sua saúde em nome de cuidar e salvar a nossa população. Então, aquela primeira linha de prioridade, as primeiras vacinas que chegaram, foram para garantir que esse exército fosse imunizado, para que eles não fossem acometidos e que pudessem seguir salvando vidas. Só que agora nós já estamos numa etapa posterior de vacinação, já estão chegando, como eu disse aqui, bem disse aqui, chegaram mais de 80 mil doses de vacina no Rio Grande do Norte. Já está sim, vereador Gustavo, já está passando a hora de se priorizar as nossas forças de segurança, porque são as nossas forças de segurança que dão suporte para a realização de todas as demais atividades. É quem garante a segurança da população e quem garante, inclusive, a execução dos decretos que estão sendo publicados relativos às medidas restritivas em decorrência, em consequência dessa terrível pandemia que nós estamos vivendo. Então, me somo ao senhor nesse esforço, me somo a essa Casa Legislativa nesse esforço para garantir que as forças de segurança sejam se imunizadas. E, vereador Gabriel, assim que conseguimos conversar com a secretária de Saúde, hoje estou voltando lá novamente à tarde, temos algumas demandas aí para discutir com ela. Se ontem nós estivemos lá, ela estava em reunião justamente com o consórcio relativo à compra de vacina, relativa à distribuição de vacina, foi uma reunião bastante longa. Nós saímos de lá, já estava anoitecendo, e a secretária ainda estava nessa reunião remota. Então, hoje, se tiver a oportunidade de conversar com ela, estaremos colocando, sim, essa situação para ela, pedindo para que seja priorizada a vacinação para a nossa guarda municipal. E é importante aí o que o vereador Gustavo colocou, nós devemos, sim, lutar para que a nossa PM seja, nossas forças de segurança, de modo geral, sejam tidas pelo governo do Estado com prioridade para essa campanha de imunização. Muito obrigado, vereador. Obrigado, vereador Maico. Parabéns aí, vereador Maico, vereador Marquinho, vereador Irani Guedes,
que está fazendo um excelente trabalho pela Comissão de Saúde. Pela Comissão de Saúde, está fazendo um grande trabalho. E vale salientar também, vereador Maico, ver a questão também da programação de vacinas. Para você ter vacina sábado, domingo, não existe mais isso. Feriado, o dia que for. O dia que for, porque temos que correr atrás do tempo. Chegou vacina, bota a equipe aí, fazer aqui todo o trabalho. Acredito muito na competência da secretária de saúde, Terezinha, que tem uma experiência aí gigante, e ela tem uma grande equipe também. Quem foi que pediu a parte? Vereador Irandir. Vereador Vavá. Acho que foi vereador Vavá antes. Pois não, vereador Vavá, pode falar. Bom dia a todos, bom dia, senhor presidente. Obrigado, Gustavo, pela parte. Parabéns pelo tema trazido na manhã dessa terça-feira, para a inclusão dos policiais na vacinação. Né? É um tema bastante importante, porque como o Mike falou e os demais falaram, e até a Vossa Excelência relatou também, eles são também linha de frente, né, que estão ali todos os dias no cumprimento dos decretos. Usando praticamente da sua função, às vezes até da força, para cumprir um decreto estadual. E eu creio que a gente pede à senhora governadora que inclua a classe, referente à sua indicação, que inclua realmente eles para a vacinação. A gente também fez uma indicação para que os prédios da polícia, 3º Batalhão, 1ª Companhia, da Guarda Municipal, fossem desinfectados também. A gente tem que dar um suporte da SESDEM também, porque são esses profissionais também que estão todos os dias ali cumprindo a lei do decreto, trabalhando ali na linha de frente e expondo a sua vida, assim como foi ceifada a vida do nosso amigo Jurandir. Sargento Jurandir, que era um grande amigo meu, aqui fica os meus sentimentos a ele e a toda a família, é um cara que eu convivi muito tempo de perto e, infelizmente, mais uma vítima da Covid. Então, eu espero que a governadora do nosso estado se sensibilize e coloque os agentes de segurança a serem vacinados também. Que eles entrem nessa linha, porque eles estão todos os dias ali enfrentando, tendo lutas, tendo divergências para cumprir esse decreto da governadora que está fechando tudo. Eu sou totalmente contrário. Sabemos que o vírus mata sim. Temos que ter todo cuidado, mas também não podemos criar uma segunda onda que vai ser a da fome e da miséria, fechando todos os comércios e, como Vossa Excelência relatou, Gustavo, muitos empregos, muitas pessoas perderão seus empregos. Então, é lamentável essa situação. Então, pedimos encarecidamente que a governadora coloque os policiais referente à sua indicação para serem vacinados, assim também como os guardas municipais trazidos por Gabriel e os demais, assim da SESDEM também, que acompanham esse trabalho de fiscalização. Obrigado pela parte, vereador. Obrigado, vereador Vavá. Aonde eu vi sua indicação, Vavá, poderia que sua indicação para desinfectar aqui a questão tanto do batalhão como da SESDEM, também, é como você falou, temos que dar suporte também, viu, Vavá? Temos que dar suporte também. Vereador Irani Guedes. Obrigado, vereador Gustavo, pela parte. Também acrescentando, além da importância da vacina para os policiais, para os fiscais, para toda a equipe que está na linha de frente em combate ao Covid-19. Na reunião que tivemos ontem, até o final da tarde, como nosso colega vereador Maicon acabou de informar, junto à Secretaria de Saúde, também discutimos a questão de como está sendo colhido a questão do SWAB, para saber quais os pacientes que estão realmente acometidos com o Covid-19. E a Secretaria de Saúde nos informou que até o final desta semana, hoje só a UPA, o Máximo Marinho e o Laboratório Central fazem a coleta dos exames de SWAB. E que elas vão abrir novos postos para que desafogue esses setores e fique mais próximo da população. Então, elas estão abrindo um posto de Pium, vai colher também o SWAB. A unidade em Nova Parnamirim, eu acredito que no Suzano Cavalcante, vai ser também no Parque Industrial, em Monte Castelo, Passagem de Areia 1, Santa Teresa,
liberdade, esses são os novos locais aonde a Secretaria de Saúde, até a próxima semana, está autorizando para que também faça a coleta do suave. Com isso, a gente acaba com aquelas filas daquelas pessoas que vão ao laboratório central para fazer o teste de Covid-19. Então, é só para acrescentar o discurso de Vossa Excelência, trazendo os conhecimentos da nossa proveitosa reunião que a comissão ontem teve na Secretaria Municipal de Saúde. Além disso, também tratando da questão dos insumos, né, de, tanto de medicamentos como de material médico hospitalar para as unidades de pronto atendimento, mas também falando sobre as unidades básicas de saúde na questão que se refere à farmácia básica e também a material para curativos. Aí eles ficaram de nos trazer para essa comissão, né, formada por Maico, Irani Guedes e Marquinhos da Climério, todas as informações, como esses materiais estão chegando nessas unidades. Muito obrigado, vereador, pela parte. Obrigado, vereador Irani Guedes. E volto aqui, senhor presidente, a destacar aqui o belo trabalho que a Comissão de Saúde aqui dessa casa, com a presidência do vereador Maicon, vereador Irani Guedes, vereador Marquinho, estão fazendo um trabalho de excelência. Três vereadores que já têm trabalho junto à secretaria, que junto à saúde de Parnamirim, vereador. Então estamos sendo bem representados e sempre que está sendo pedido informações, pedido solicitações, estão chegando aqui de imediato. Isso é muito importante para que nossa Casa Legislativa cada vez mais saiba a situação verdadeira do nosso município. Então, eu agradeço a todos, agradeço, desculpa até meu desabafo, mas vou cobrar providência. O Marquinho pediu falar? Isso. Então, desculpa, Marquinho, porque eu vi agora a mãozinha aqui. E Éder também. Então, vereador Marquinho, à parte. Bom dia a todos, bom dia, senhores vereadores, presidente Ivone, sociedade parnamirinense, que nos escuta pelas rádios. Como bem falou os nossos vereadores da Comissão de Saúde, né? Nós estamos em busca de respostas para as pessoas que nos procuram, que procuram os vereadores, né? E eu estou entrando aqui para dizer que essa reunião foi produtiva, foi para a Comissão de Saúde. Logo mais as respostas serão passadas para todos os vereadores. E entrei, vereador, para dizer que sinto com a morte do companheiro, amigo Jurandir. Conheci ele na cidade de Santa Cruz, na época eu era jovem ainda, tinha meus 8, 9 anos, e para passar aqui para desejar os meus sentimentos a toda a família de Jurandir e toda a família de todos os policiais que está sendo cefado, né, levado à morte com essa terrível doença, e que nós peçamos a Deus que se livre nossa sociedade, nosso povo de Parnamirim dessa doença. Obrigado por tudo, obrigado pela parte, e esses são os sentimentos e uma tristeza que nos deixa essas partidas tão precoces. Um jovem de 54 anos, né, deixa a gente muito triste. Obrigado, vereador. Vereador Éder. Obrigado, vereador, pela parte. É um tema importante, mostra que todos os vereadores dessa casa estão preocupados quando se trata da vacinação dos agentes públicos, né? Principalmente a Polícia Militar e nossa Guarda Municipal, que é quem está à frente, foi tanto falado pelos nossos edis, né? Tanto comentado. Mas um ponto importante, vereador Gustavo, é que eu estava vendo aqui que o Plano Nacional de Vacinação é um plano federal e só o Congresso cabe inserir as novas categorias do plano, no plano de vacinação. Claro, é um desejo nosso que todos nós queremos sim que a Guarda e a Polícia Militar seja inserido na vacinação, deve ser,
Eu acho que os nossos professores também devem também ser inseridos, né, na vacinação. É um tema de extrema importância. Notei alguns pontos aqui. Uma coisa interessante, vereador, que o senhor falou, é que, infelizmente, o vírus, ele não tira férias. O vírus, ele não escolhe que sábado e domingo, o feriado, ele deixe de contaminar as pessoas. Então, é de extrema importância que a vacinação seja também priorizada nos finais de semana. Sem contar que algumas pessoas trabalham durante a semana e nem sempre estão disponíveis, claro, mesmo sendo idoso, estão disponíveis à vacinação. Então, o final de semana também deve ser primordial, até para que dê rapidez à vacinação destas pessoas. Eu botei aqui também alguns pontos. Quero também aqui, já se tratando de saúde, agradecer ao prefeito Rosano Taveira e a todos vocês, vereadores desta casa, por aprovarem o projeto Fura Fila. O projeto Fura Fila foi sancionado hoje, passa a ser lei a partir de hoje, tá certo? Graças a todos os vereadores da Câmara Municipal de Parnamirim, o projeto do Fura Fila não é um projeto de Éder, é de todos nós vereadores e vereadoras, e passa a ser lei a partir de hoje. Quem furar fila no município de Parnamirim vai ser penalizado. Tá bom, pessoal? Muito obrigado, vereador, pela parte. É de extrema importância e estamos juntos para combater esse triste vírus que assola o nosso país e o nosso município. Vereador Éder, a questão da vacina dos policiais, onde Vossa Excelência falou que é a questão do governo federal, eu acredito que pode ter alguma entrada na justiça, porque, como citei, alguns estados, policiais já estão sendo vacinados, fora da tabela federal. Eu cito aqui Belém do Pará, onde um amigo meu é policial, que está na linha de frente, e ele me mostrou a foto da carteirinha da vacina dele. Então, se Belém do Pará teve a capacidade de vacinar, eu acredito que no Rio Grande do Norte não seja diferente. Pode usar as mesmas cautelas que teve lá, as mesmas prerrogativas que teve lá. E senão, se eu estou citando aqui o Belém do Pará, que é um que cheguei até a ver a carteirinha de vacinação, ele dando graças a Deus por ter sido vacinado. Um grande amigo meu, um compadre meu, posso até falar, que foi vacinado lá por ser policial e está na linha de frente. Então, vereadores, obrigado aí pela paciência. Fico muito feliz em ver a Casa Legislativa sempre trabalhando em sintonia, independente de bandeiras partidárias. Obrigado, senhor presidente, e desculpe por ter passado do tempo. Agradeço ao vereador Gustavo. Passa a palavra para o vereador Gabriel César. Bom dia a todos, excelentíssimo senhor presidente, caros colegas vereadores e vereadoras, população que nos assiste nesse momento. Hoje, nesta plenária virtual, será colocado em votação um projeto de lei de minha autoria, que estabelece como essencial a atividade religiosa em períodos de calamidade pública no âmbito do município de Parnamirim, onde tem uma árdua e honrosa missão de ser vereador. Alguém pode perguntar, vereador Gabriel César, você acha que a igreja é realmente uma atividade essencial em um momento tão difícil que nós estamos vivendo? Minha resposta é, eu não acho. Eu tenho certeza que a atividade religiosa é absolutamente essencial. Ao longo da história, é notável que a presença da atividade religiosa foi de fundamental importância para o equilíbrio, bem-estar espiritual e emocional das pessoas, colaborando, inclusive, para a saúde da população em pandemia, guerra e semelhantes situações adversas. Reportagens já noticiam o aumento do número de pessoas com depressão, síndrome do pânico e até aumento de suicídios. Lamentavelmente, as pessoas precisam de cuidados emocionais para não se sentirem sozinhas e desamparadas. As atividades religiosas dão uma fundamental colaboração nisso também, através das reuniões presenciais e atendimentos individuais. Uma pesquisa realizada pela empresa Ipsos mostra que 97% da população brasileira acredita em Deus. Somos um país feito por pessoas de fé. Dentre os 20 maiores países do mundo, somos o terceiro que mais acredita em Deus. Isso revela muito da nossa história e da nossa identidade, e de quem somos. Parnamirim testifica essa realidade de fé.
É exatamente em momentos como os que estamos vivendo que as pessoas mais precisam do apoio que as cidades religiosas dão. Devo lembrar os senhores e senhoras, além do apoio espiritual e emocional, as igrejas oferecem, elas também atuam na assistência social, doando cesta básica, roupas, produtos de higiene pessoal e outras semelhantes frentes de apoio aos mais vulneráveis. Essa onda de ajuda e apoio tem aumentado consideravelmente durante a pandemia, e o que se pode comprovar através dos líderes de várias denominações que oferecem alento e renovo e assistência social. Inclusive, nessa semana, ontem, nós recebemos aqui líderes religiosos, onde eles falaram que a igreja tem feito um papel fundamental nessas assistências, principalmente agora, quando estava sem o auxílio do governo federal. Eu participei de ações entregando cesta básica ligada às ações ligadas da igreja, entregando cesta básica, roupa, ajudando as pessoas ali emocionalmente, pessoas que estavam com sintomas de depressão. Eu pude ver e sei do trabalho que a igreja está fazendo. Além de essencial, caros vereadores, o direito à atividade religiosa é constitucional. Confiram o que diz a Constituição Federal no artigo 5º, inciso 6º. É inviolável a liberdade de consciência e de crença, sendo assegurado o livre exercício dos cultos religiosos e garantia, na forma da lei, a proteção aos locais de culto e suas liturgias. Para o cumprimento da Constituição Federal e tendo a sensibilidade de reconhecer o quão essencial a atividade religiosa, eu peço a todos vocês que votem sim por esse projeto de lei, garantindo que a palavra da fé, da esperança e do amor continue sendo pregada e executada em todo o tempo. Meu muito obrigado, senhores vereadores, senhor presidente, que Deus abençoe a todos e que Deus abençoe a cidade de Parnamirim. Muito obrigado, senhor presidente. Agradeço ao vereador Gabriel. O vereador Afrânio solicitou o uso da fala na segunda sessão. Portanto, como não há mais oradores inscritos, passaremos à ordem do dia. Solicito ao primeiro secretário a verificação do quórum. Eu queria só que os vereadores que entrassem na tela, por favor, porque vamos passar para a votação, aí temos que conferir por tela. Presente, vereadora Fativan, vereador Binho, vereador Gabriel, vereador Éder, vereador Marquinho, vereador Maico, vereador Vavá, vereadora Carol, vereador Irani, vereador Ítalo, vereador Diogo, vereador Diego, vereador Léo, aqui presente aqui vereador Afrânio, vereador Vônei e vereador Gustavo Negócio. Se alguém não foi citado, não entrou. Então, feito o código. Vereador Gustavo, não escutei. É porque você não está aparecendo na tela, é por isso que não. Vereador Tiago Fernandes. Sim. Feito o coros, senhor presidente. Verificado o coros, senhor presidente. Agradeço, vereador Gustavo. A ordem do dia constam de redações finais, projetos em primeira discussão e primeira votação e requerimento legislativo. Primeiro item da pauta é a redação final número 010-2021, oriunda do projeto de lei complementar 03-2021, que dispõe sobre a alteração do anexo 1 da lei complementar número 178, de 21 de dezembro de 2020, e das outras providências, ao Poder Executivo Municipal. Matéria em única discussão e única votação. Em discussão, em votação, aqueles que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Segundo item da pauta é a redação final número 011-2021, oriunda do projeto de lei número 029-2021. Dispõe sobre a realização de licitação no lado do pregão, pela forma presencial, por meio eletrônico, com vista à aquisição de bens e serviços comuns pela Câmara Municipal de Parnamirim, em observância à Lei Federal número 10.520 e à Lei Complementar 123-2006. Autor do Legislativo Municipal, mesa diretora. Redação final, matéria em única discussão e em única votação. Em discussão, em votação,
Aqueles que aprovam, erram nesse como se encontram. Matéria aprovada. Terceiro item da pauta é a redação final 012-2021, oriunda do projeto de lei número 030-2021. Dispõe sobre a instituição e regulamentação no âmbito da Câmara Municipal do Parmim, o sistema de registro de preço previsto no artigo 15 da Lei 8.666, de 21 de junho de 93, e no artigo 11 da Lei 10.520, de 17 de julho de 2002, que estabelece as normas relativas aos procedimentos operacionais a serem observados na sua execução e de outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, mesa diretora. Matéria em única discussão e única votação. Em discussão. Em votação, aqueles que aprovam, permaneçam como se encontram, matéria aprovada. Seguindo-se na pauta, nós temos o projeto de lei número 019-2021. Estabelece como essencial a atividade religiosa em períodos de calamidade pública no município de Parnamirim. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Gabriel César de Oliveira Siqueira. Projeto de lei em primeira discussão e em primeira votação. Em discussão. Em discussão, senhor presidente. Pois não. É, parabenizar a todos os vereadores aqui da casa, em especial o vereador Gabriel, por ter colocado, apresentado esse projeto, e o empenho de todos os vereadores, onde vejo, sim, essencial a igreja, aqueles que... Como é que a gente não pode dizer que a palavra de Deus não seja essencial? E também o pessoal vem com críticas a esse projeto, onde diz, não, podemos sim rezar em casa. Claro, podemos rezar em casa, podemos orar em casa, com certeza. Mas é através da igreja, é através de uma palavra do pastor, que estamos diminuindo a questão da depressão, que é onde procura uma palavra ali junto à igreja. Então é totalmente essencial a igreja, não só por pregar a palavra de Deus, e também pela campanha, velha, bonitas campanhas que vem fazendo a igreja para combater o Covid-19, aonde dando uma alimentação, trabalho psicológico, junto o pessoal correm, vão atrás das igrejas, vão atrás das igrejas e de seus pastores. Então esse projeto é mais que essencial e tenho orgulho de estar votando nele hoje. Meu voto, pode ter certeza que é sim e votaria a favor quantas vezes fosse necessário. Em discussão. Em discussão, senhor presidente. Pois não. O vereador Gustavo foi muito feliz nas suas palavras. De fato, eu agradeço o voto dele, o voto do Gemar, que vai passar esse projeto. Falar da importância, né? Da igreja, que é uma causa individual, uma causa coletiva, pensando na importância, como a igreja, nesse período de pandemia, como tem acolhido as pessoas. Eu gosto de citar, como citei da Bernardo Tribuna, quantas vezes eu não cheguei num culto, eu não cheguei ali no momento de oração, eu estava mal emocionalmente, eu estava sentindo ali alguns sentimentos contrários, às vezes não estava bem em casa, às vezes com uma situação difícil em casa, que eu não tinha nem como orar em casa. Mas quando eu chegava ali naquele ambiente, um ambiente de culto, onde a gente escutava uma palavra, onde Deus ministrava. Então, assim, a igreja é totalmente essencial, cumprindo os protocolos, distanciamento, álcool em gel. Mas o momento ali da palavra, onde a gente escuta uma palavra, onde Deus ministra, é onde tem trazendo alento às famílias de Parnamirim, principalmente nesse momento agora que nós estamos vivendo. Então, agradeço, senhor presidente. Em discussão, senhor presidente. Em discussão, senhor presidente. Pois não. Quero parabenizar mais uma vez o vereador, né, Gabriel, desde o momento que foi colocado em pauta, né, esse projeto, eu de antemão já declarei meu voto, né, por acreditar realmente, como foi bem falado, tanto por ele como pelo vereador Gustavo, né, a importância. A gente sabe, né, o nosso corpo é uma igreja, não, a gente não precisa exatamente de um templo, né, de um espaço físico para rezar, para orar, para se conectar a Deus. Né, mas, como o vereador Gabriel falou agora há pouco, né, às vezes em casa a gente não consegue encontrar aquela palavra que estamos precisando, né, naquele determinado momento. E é na igreja, né, que muitas vezes, seja ela a expressão religiosa que for, o rito religioso que você seguir,
e você consegue encontrá-la, né? Encontrar essa mensagem, esse acalento, né? Que possa ter ao seu coração. E um momento como esse que estamos vivenciando, onde vários fatores, né, estão levando a problemas de saúde mental, né? Quantos casos de ansiedade e depressão estão aparecendo, estão nascendo, né? A igreja eu vejo como um forte aliado para que a gente consiga superar esse momento. Então, mais uma vez, parabenizo o vereador Gabriel, né? Conte com o meu apoio, né? Realmente é totalmente válido esse projeto e realmente a população parnamirense só tem a ganhar, né? Tornando essas igrejas, esses templos, né? E as religiões como todas, como essenciais em nosso município. Vereador Vavá. A discussão, senhor presidente. Bom dia a todos mais uma vez. Desde já quero parabenizar nosso amigo vereador Gabriel pelo projeto. Aqui, Gustavo, Thiago, Gabriel também foram muito felizes nas suas palavras, relevante à igreja. A igreja, sim, é essencial. Ouvimos, sim, algumas críticas, né? Com algumas pessoas relatando, não, pode-se buscar a Deus em casa. Pode, sim, se buscar em casa. Mas, às vezes, é como o Thiago falou. Às vezes, a gente tem que estar ali no templo, porque, às vezes, o pastor vai dar uma palavra, vai dizer alguma coisa que vai nos confortar. A palavra de Deus vai tocar o nosso coração. E outra, as igrejas são uma atividade que praticamente cumpre à risca todos os protocolos de segurança, distanciamento, todo mundo de máscara, álcool em gel. Então, assim, Deus é essencial? Essa é a pergunta. Creio que sim. Deus é essencial para todos. Porque seja preto, branco, amarelo, rico ou pobre, nas piores situações, como a gente está passando hoje da questão da pandemia, é a Deus que a gente se deve buscar. É no nosso Senhor Jesus que nós buscamos refúgio, que nós buscamos uma tranquilização e uma palavra de conforto, uma orientação, um norte. Então, pode contar comigo, meu total apoio a esse projeto, porque Deus, a palavra do Senhor, as igrejas serão sempre, sim, essenciais, hoje e eternamente. Obrigado, senhor presidente. Estamos em primeira discussão do projeto de lei número 019-2021, que estabelece como essencial a atividade religiosa em período de calamidade pública no âmbito do município de Parnamirim. Em discussão. Em discussão, senhor presidente. Pois não. Lá em 1 Coríntios, ele vai dizer que o nosso corpo é templo e morada do Espírito Santo. Nós sabemos que defender a manutenção da abertura das igrejas não significa defender simplesmente nós não estamos falando aqui de uma simples questão de fé, e que a fé não é simples, diga-se de passagem. Nós estamos falando de algo muito maior. Nós estamos falando de um atendimento psicológico, nós estamos falando do atendimento, nós estamos falando do braço que chega onde o Estado não chega. Na primeira etapa que nós tivemos da pandemia, quando faltou comida, quando faltou vestimenta, quando faltou o apoio psicológico, o apoio financeiro, quem chegou junto das populações mais carentes, sem sombra de dúvida, foram as igrejas. Esse papel de chegar onde o Estado não chega, de chegar onde o poder público não chega, é um papel histórico da igreja, que é desempenhado durante séculos. Desde o surgimento da igreja, a igreja tem esse papel. Então, para que não se confunda, a gente não está dizendo aqui que a fé das pessoas está lá na igreja. Não, a fé do Espírito Santo está dentro do indivíduo, mas é na igreja onde se encontra uma palavra de consolo, muitas vezes, pregada pelo pastor, pregada por outro irmão. É na igreja que se encontra, o fervor, que onde se renova a fé. E esse projeto, ele é importante nesse sentido. Ele é importante para que, no momento em que o gestor público ele tenha a opção, porque nesse momento nós sabemos que existe um decreto estadual que ele se sobrepõe ao decreto municipal diante das últimas decisões judiciais que nós temos acompanhando. Mas no momento em que houver a possibilidade da manutenção por parte do nosso poder executivo municipal de abertura das igrejas, nós temos uma lei que vai garantir que o prefeito possa colocar como linha de prioridade. Lembrando que nos decretos municipais, antes
da necessidade desse alinhamento com o decreto estadual. As igrejas, durante todo o tempo, com exceção daquele primeiro momento de isolamento, as igrejas foram mantidas abertas. Então, só para ficar bem clara essa divisão para as pessoas que estão criticando esse projeto, ninguém está falando aqui que, que o templo, a morada do Espírito Santo é a igreja. Não, a morada do Espírito Santo são as pessoas. O Espírito Santo está nas pessoas, está nos irmãos que estão frequentando a igreja. Agora é na igreja que está o avivamento, é na igreja que está o consolo, é na igreja que está a palavra de fé. E é a igreja que tem um papel social fundamental, como eu já falei aqui, vários outros colegas vereadores já falaram. É de chegar onde o Estado não chega, é de chegar onde o poder público não chega. É de levar consolo, levar acalento, levar esperança e muitas vezes levar também donativos, levar alimento e levar apoio psicológico às pessoas onde o poder público não chega. É disso que nós estamos falando aqui. É esse fator que, na minha concepção, torna esse projeto tão fundamental, tão importante. E esse projeto conta, sim, senhores, com o meu apoio, conta com o apoio, como temos percebido aqui, de toda a Casa Legislativa, por causa dessa relevância. Essa relevância que tem que ser levada em consideração. Muito obrigado a todos. Em discussão e em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam sentados como estão. Em seus lugares. Aprovado. Requerimento em única discussão e única votação. Requerimento legislativo número 022 de 2021 requer ouvido plenário a autorização para que o projeto de lei de complementar 06/2021 altere o dispositivo da lei complementar número 177/2020 e dá outras providências. O autor, Poder Executivo, de urgência. Poder Legislativo, Municipal da Mesa Diretora. Em discussão e em única votação. Em discussão. Em discussão. Em votação. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Aprovado. Convoco daqui a 5 minutos. Convoco daqui a 5 minutos a outra sessão. Obrigado.